Fala galera, beleza? James Freitas na área. E hoje eu vou deixar aqui disponível para vocês esse sample, né, esse metal aqui feito para o Korg Kreis, tá? Então, para vocês que precisam tocar aí nos bailes da vida e precisa de um som de metal, então tá aí, tá? Esse sample aqui tá no Kreis 1, mas eu vou deixar disponível na descrição, tanto para o Kreis 1 como para o Kreis 2, esse sample. Agradecer também ao querido Hernani Borges, que me disponibilizou esse sample, e aí eu já fiz os ajustes, tá? Então, espero que gostem desse som de metal aqui. Vai, espero que deva atender no geral. Aqui, na verdade, essa Kombi eu montei usando esse sample do metal e coloquei só um trombone para poder dar um complemento, tá? Então, é isso aí. Tá? Vocês que precisam de sons de metais, então tá aí disponível para vocês, tá? Valeu, galera! Curta, compartilhe, comente, espalhe com seus amigos aí, tá? Se inscreve no canal e na descrição vai estar disponível aí para vocês fazerem o download, hein? Valeu, um abraço!